Neutralized gas is closing in. A mina tá voará. Pela pavoradinha. Enemy soldier incoming. Primary objective. Puta que pariu. Enemy team is tracking your location. Tinha um borracheiro, cara. Caralho. Cara, corre. A barraca tá cheia, hein? Matou o cara, não. Matei não, o cara se reanimou. Derrubei ele, mano. O cara também é ruim, né, pai? Te deu um monte de tiro e ainda não te matou. É. O cara tem que. Os caras aí, Dirão, eu derrubei ele, mas ele se reanimou. Matei dois aqui, mano. Oh, dois de um barra aqui, mano. Embaixo. Maninha boa essa aqui, hein? Três tiros, mano. Caralho, não é possível, mano. Cheirinho aqui pra geral. Girei agora. E o outro? Cara entrando, vai entrar aí, Girei. Tô vendo aqui de cima. Tô limpinho, viado. Ih, o cara aqui de novo, mano, da máscara. Caralho. Tá aí no colo dele, mano. Fazer aqui no barraco. Eu tô do outro lado. Eu morri umas 4 vezes, sei lá. Porra. 2. Matou 0. Barraco da frente, né? Cara, que mate. Fala pra ele, tá só. Tava com duas snipes. Arma curta. Tem outro cara caindo ali. Não tem arma nenhuma aqui, tá doido. Bora lá também. Opa, só tem arma ruim aqui, gente. Enemy UAV over here. Minha arma. Enemy UAV overhead. Enemy UAV. Porra. Porra, morreu umas 5, 6 vezes já. Tá doido. Você deu bazucada na cara do cara que não morreu. É, deu bazucada na cara do maluco, o cara não morreu. I can fly it.
entrar na caixa. Ih, tem gente. O que é isso? Pariu, explodiu. Caralho, ele babou agora. É, ali na caixa não dá pra ir não, hein? Ah, não. Tranquilo, acabei de pegar minha arma lá, gente. É ruim, tem dois caras lá, mano. Cara lá. Contact. Tô aqui no finalzinho do mapa. Eu também. I'll fly. Enemy UAV overhead. Bora. Ele ia girar ele na... E o cara aqui, ó. Coisa linda, gente. Pegar, mano? Cara ali, ó. Peguei, peguei. Olha o cara ali, o cara ali. Deixa eu pegar aqui rapidinho, sumei o helicóptero. Vai. Olha esse cara ali. Vai voando, tem que jogar aqui. Vamos dominar algum lugar aí, mano. Onde vai terminar esse próximo? O prédio aqui não tá ruim não, controle. Vamos lá. Dá que vem. Ah, os caras entram agora. É, tá entrando, mas em cima não tem não. Pousa logo que a gente. Deixa, pula, pula, pula. Pula. Jogar logo uma mina aí. Não tem. Priming AT mine. Ah, estão subindo. Derrubei um lá. Morreu. Morreu. Vou cair em cima aí. Olha o cara ali. Enemy precision airstrike. Take cover. Pra cá. E o cara aqui, meu. Aqui, ó. Que isso, gente? Que mentira, velho. Tá doido. Matou. Mesmo tava sem munição. Vamos voltar, vamos, né? Meu Deus, que é. Deve fugir, senão eu te mando. Pô, tá numa merda danada também. Eu pego vocês em cima do prédio. Não dá não, mano. Os caras estão lá.
É, lá em cima do prédio dá não. Tá entrando no quarto. Ei. E entrei. Tem que soltar, tem que cortar o paraquedas. Vai cair dentro d'água. Vai cair dentro d'água, né? Morri. Porra. De nada é essa aí, gente. Acho que ninguém tem missa, cara. É mesmo, tem missa. Os caras se matando lá embaixo. Tô vendo os babacas, né? Bota pra gravar, bota pra gravar. Ih, mano, deu um ataque ali. Você não pega aqui em cima, não. Tá em cima dele. Tá em cima dele. Mas ainda tem 8 cabeças vivas ainda, velho. Tem 3 times. É, ele podia subir ali. Vou gravar, fica aqui, eu tenho um viado. Tem 4, tem um cara que tá fazendo. Ele tá solo. Vou gravar. Só dava pra cair ali, cara. Deixa ele, velho. Tem 3, hein? Só tem 3, hein? Ele vai morrer lá embaixo no gás, mano. Não tá solo. Pula, velho. Já tá tudo pro pulo. Pula não. Tá no rock and roll. Tá vendo rock and roll. Eu tô matando a gelada. Olha os caras correndo lá embaixo, procurando. Eu não tô usando o helicóptero não, mano. Eu tô com o Giovanni. Ah, o último circo, eles vão morrer, hein. Mata aqui em cima, não? Não, né? Sei lá, tá sem escuro. Tá ficando fininho, mano? O cara não morre? Né? Tem 3 times. Ó, só tem 2, tá? Nossa, ele acabou. Pega o carregador. Ué? Morreu, viado. Outra! Acende ali, os caras só se matando. Deu o carregador, gente. Agora eu não acho o carregador, nem fudeu. Os caras só se matando, nada. Cadê o carregador puto? Caralho, né? Deve ter ficado muito puto. Acabou a carga do headset na hora ali no final. Caralho, se matando a gente quietinho, só ouvindo o rock. Deixa eu botar pra gravar essa aí também, que foi maneira demais. Essa foi maneira.